Olha o display dele, abre. O defeito dele, ele estava entrando em proteção. Eu ligava ele na tomada, ligava ele na tecla power, ficava uns 5 segundos ligado e desligava. Né? E desligava. Depois de segundos ele desligava. Né? Desliguei. O defeito dele é essa peça aqui. É um STK 433-330 que está em curto na saída de som. É só tirar lá fora, o aparelho volta a funcionar. É lógico que vai ter que ser feita a troca da peça, colocar a peça no lugar, outra peça igual a essa. Aqui está a parte da fonte dele, o transformador, né? Tá aqui, o transformador tá aqui. Não dá para ver muito bem que está um pouquinho escuro aqui, né? Mas o princípio aqui do conserto aqui desse aparelho de som, ali, tá vendo aquela parte branca ali, é onde ele ficou, onde ele estava colocado. Eu saquei ele fora, né? E o aparelho liga normal. Só não tem áudio porque não tem saída de som. Certo. É um aparelho bom. Sony 400 watts RMS. Tem CD, né? O CD dele fica aqui na parte de baixo. Vamos dar mais uma ligadinha aqui, vamos ver o compartimento do CD. CD. Open. E a bandeja vem para fora. Apertamos o botão power e entra. Ele já achou. Tá vendo aqui, ó? Ele já achou lá o CD. É só dar play e ele vai tocar. Vai começar a ler as faixas. Tá lendo. Lógico que não tem som porque está sem a saída. Sem essa peça aqui. STK. Fica aí a dica aí, né? É lógico, e para realmente descartar ela, tem que se verificar um pouquinho ali a parte da saída. Os gestores tem ali, capacitores ali. Mas enfim, a gente chega logo nessa peça aqui. Não dá problema, né? Nesse STK aqui, ó. Agora já fiz o pedido. Vai aguardar chegar a peça. Uma outra coisa também que eu vou mostrar é essa plaquinha aqui, ó. É uma plaquinha de uma TV de LCD. Que está com um problema.
terá que ser trocado esse integrado aqui, ó. Também já fiz o pedido da peça. Em breve eu vou mostrar como uso do multímetro. Esse aqui, ó. Eu já até falei dele, já falei dele aqui, da minha bancada, que está na minha bancada. Eu já comentei sobre ele, né? Multímetro digital, essencial para trabalhar com eletrônica. Muito bom, da marca Rikai. Quem quiser ir comprar, ó, é o HM2090. Muito bom, excelente multímetro. Várias pessoas no YouTube comentaram sobre ele, né? E eu vi, antes de comprar eu vi, né? Eu tinha um multímetro da Minipa, mas não era completo. Eu tinha outras funções que eu queria, né? Com medição de, de temperatura, o outro não tinha, e esse tem, né? O capacete dele tem né, mais escasso para você poder fazer, né, a medição de capacitores, né? E frequência, não tinha. E ele também é auto-range, automático, né? Trabalha mais confortável, né? O Limpa também é um multímetro muito bom. Mas esse aqui, quando eu vi, eu adquiri ele. Não me arrependi, não. É um multímetro muito bom. Eu estava ali com ele. Ele já está na faixa de R$200. No Mercado Livre, você encontra dele. Ok? Então, vou ficando por aqui. Agradeço a todos, né? E quem gostou, dá um joinha no canal. Se inscreve lá, né? Vou deixar o meu e-mail, quem quiser ter contato comigo, alguma dica, alguma coisa, né? Já sou um profissional, já trabalho há 17 anos nessa área, né? De eletrônica, ok? Muito obrigado e até a próxima.